Da minha experiência como coordenadora interconselhia, eu destaco dois aspectos. O comprometimento com a missão da rede de criar e desenvolver bibliotecas escolares e leitores que se transformem em cidadãos críticos e interventivos na sociedade. E é muito gratificante saber que o meu trabalho contribui para uma missão desta grandeza. O desafio, porque ser coordenador interconselhia é um desafio todos os dias. A Rede de Bibliotecas Escolares é um programa, desde a sua origem até hoje, inovador, que introduziu nas escolas um conceito moderno de biblioteca escolar. Esta biblioteca escolar introduziu a transformação, mudança ao nível de recursos, ao nível de espaços, ao nível de práticas. Eu considero que a rede, ao longo destes 20 anos, está a fazer uma revolução silenciosa na história da leitura do nosso país. A rede de bibliotecas escolares tem no terreno já algumas marcas. Eu vou sinalizar uma que eu considero muito importante, que é a criação dos grupos de trabalho concelhios, as redes de bibliotecas concelhias, que têm feito um trabalho e vão desenvolvendo um trabalho de parcerias e colaborativo, que está também a deixar marcas significativas nas comunidades, e não só na escola, mas na comunidade alargada. Leitura, inovação, colaboração, conhecimento.